Três celulares que são muito bons para revenda, mas também são muito problemáticos. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreva aqui no canal. Primeiro aparelho, A10S, tem problema ali no setor de carga e bateria. Segundo aparelho, A20S, tem problema no setor de carga e bateria. E terceiro aparelho, esse vende muito bem, mas também é um aparelhinho meio problemático, é o G6 Play. Problema no alto-falante, né? Tem que fazer as adaptações ali com espuma, e também o setor de carga, problema naquela plaquinha. Se ela for paralela, então esquece, galera. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreva aqui.